Abriu, o foi, dado batida, é o sétimo para o programa, largou firme, corona, forgão STM, aqui por meio de raio, lá de vista, aqui mais aberto, o flash winning, uma chegada vai sendo maravilhosa, corona, forgão STM, reage, Lilica, fantástica, atenção, pela baliza meia dúzia, Lilica, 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 fantástica, STM, família pelanda, levou, levou, levou. Pelanda, alô Luiz Felipe, alô Rio Iguaçu, alô R Rosa, mais uma pro Riva, alô Luana, alô Luan, alô o genro Fábio Matos, senhoras e senhores, levou meia dúzia, Lilica Ripilica, Lilica Fantastic STM, aos vitoriosos, saúde, sucesso!